inviável. Olha, Cad e eu somos amigas. Não posso fazer nada se ela prefere ficar comigo do que com um nerd tocador de piano como você. Ela só fica com você porque está disponível. Agora, quanto você quer para se tornar, digamos, indisponível? Está tentando me subornar? Suborno é uma palavra feia. Prefiro usar o termo incentivar. Tá, pois não vai funcionar. Cad é minha melhor amiga e nenhuma quantia em dinheiro vai mudar isso. Ou é mesmo? Dentro desse porquinho vai encontrar ações de uma companhia que em uma semana anunciará que patentearam uma invenção para dar mais potência aos carros com água em vez de gasolina. Quando isso ocorrer, você poderá se aposentar com 9 anos. Você só precisa ficar bem longe da Cad. Feito! Ah, eu não sei, Vanesca. Eu não sei se vou deixar ela ser agente da minha mão direita. É, primeiro eu vou ver o que faz com a esquerda.